Bem, gente, nós estamos aqui em Simões. Nesse momento está chegando aqui o primeiro prefeito eleito pelo voto popular no município de Simões. Está chegando neste carro, neste veículo, Rufino Lopes dos Reis. Está chegando aqui para ser vacinado contra a Covid-19. Muito bem, gente. Olha, aqui está neste veículo o senhor Rufino Lopes dos Reis. Ele que é o primeiro prefeito eleito pelo voto popular na cidade de Simões, Piauí. Está aqui o senhor Rufino. Vamos aguardar o pessoal da saúde vir fazer a prática da vacina. Aí, gente, nesse momento, a vacinação do senhor Rufino Lopes dos Reis. Primeiro idoso a ser vacinado em Simões. Primeiro prefeito eleito de Simões no voto popular, hoje com 97 anos de idade. Pronto, seu Rufino, vacinado? Assim, com o dedinho, ó. Não, legal. Ó, legal, seu Rufino. A gente fica muito feliz de poder, dele poder estar vacinando, né? Porque é cuidar da vida. É cuidar da vida. Porque quem não vacina está arriscando a morrer. A gente agradece muito a Quino, aqui a consideração, o respeito, por estar filmando aqui nosso pai. Muito bem, Darcy, sobre o pessoal da saúde, Darcy, o que você tem a dizer da saúde de Simões quanto à vacinação? A saúde de Simões é de primeira, viu? É um pessoal competente, viu? É um pessoal muito habilidoso, viu? Muito prestativo. Eu não tenho o que dizer de mal da saúde de Simões, porque a equipe é maravilhosa, viu? É maravilhosa. Nós agradecemos aqui a Quino pela consideração, né? E está vacinando, filho. E a seu filho, Elvis, que está aqui filmando, também está vacinando hoje. Acho que a idosa mais velha. É tia cunhada, Maria, e o idoso mais velho, Rufino Lopes dos Reis. É. Nós agradecemos de coração. Obrigado. Olha, nós estamos aqui com a enfermeira Carla, aqui do PSF Veneza, que ministrou a vacina no senhor Rufino Lopes dos Reis. Alguma palavra aí para a gente, Carla? Certo, eu gostaria de agradecer a Deus, né, por esse momento, por a gente estar administrando essas doses de esperança para os nossos idosos, que são pessoas especiais da nossa área. E a gente está confiante que juntos nós vamos vencer essa difícil batalha que a humanidade está passando, né? Com muita fé em Deus, com muita esperança e com muita credibilidade na ciência também. Muito bem, Carla. Muito olha, bem. Nós estamos vendo aqui, ó, a fila de carros todos com idosos para a prática da vacina. Obrigado, até a próxima.